Ai, ai, você sabia que a natureza fala? É verdade! Se você admirar a natureza, você vai poder ouvir a sua voz. Querem ver? No livro dos livros, no Salmo 19, versículo 1, diz assim: os céus anunciam a glória de Deus. Ai! E também mais pra frente diz assim: não há discurso nem palavras no céu e não se ouve a sua voz. No entanto, a voz do céu se espalha pelo mundo inteiro e as suas palavras alcançam a terra toda. O céu, por sua beleza, fala do poder de Deus. Admire a natureza e preste atenção que você ouvirá a sua voz.